atento, abre o olho, que agora tem apartamento legal que a gente vai mostrar aqui do lado da pista de skate, Barra Sul, Marina Residence, ao lado da Marina Tedesco. Estamos com os parceiros ali hoje, Fran e Enzo, Frenzo. Aqui nós temos Dior, Champanheria e Sushi, logo atrás o Guacamole, aqui o Braseiro. Braseiro, você vem para comer um churrasco e leva uma facada. Aqui ó, Marina Residência. Um abraço para Dani, minha prima que mora aqui. O Maurício, marido dela, corretor parceiraço. Maurício Girolamo, tenho que gravar outros vídeos. Meu querido, entrando aqui. Vou visitar o 1101. O hall com um por andar, Francine está demonstrando aqui que é espaçoso. Tem acesso à entrada de serviço também. E aqui a gente está dentro do apartamento. Vamos lá. O Enzo vem nos receber, corretor captador desta unidade, e vai nos apresentar. Bom dia. E aí, como é que tudo tá? Tudo certo? Tranquilinho, soquinho para começar? Vamos começar então. Ei, quer começar pela dependência? Eu vou, vamos mostrar a sala aqui. Sala. Depois a gente vai para o operacional. Completa. Ó. Ar-condicionado em todos os ambientes. Amplo, né? É amplo. Tens o living totalmente integrado aqui. Integrado com vista do rio e do mar. Vamos passar por aqui primeiro, então. Aqui eles já dividiram, então ficou para cá uma sala de TV. De TV. Bacana. Ainda não tem som ambiente, né? Mas se quiser, é tudo gesso, né? Dá para fazer. Dá para fazer. Aqui todo vidraçado, as cortinas são automatizadas. Fizeram uma adega aqui, ó. Mini uma adega. Adega, mas não é só vinho que tem. É, não é só vinho. É uma vodka. Olha lá, como é que falou? Pro rio, marinho, rio, né? Caminho lá do bairro da Barra. Aqui, pouquíssimo provável que saia algum outro prédio. Essa marina aqui já está consolidada há muitos anos. De qualquer maneira, aqui é a área de lazer do próprio condomínio. Lazer, tem piscina privativa. Aham. Tem um piscina tom... adulto, prainha, piscina infantil. É bem completo, né? Esportes. Temos ali o Toninho Lamborghini e a tea house de vizinhos. A vizinhança aqui é nobre. Uma sala de estar. É bom para ter uma ideia do tamanho desse ambiente, né? Super amplo. Hoje é até difícil de pensar nisso pelo calor que está, mas tem lareira para o inverno aqui, para você tomar um vinho, bater um papo em frente à lareira. Bem no inverno. Né? É amplitude, né? É grande. Então, e é bom que são as colunas que separam, né? Uh-huh. Porque quiser integrar com outro ambiente. Pois é, consegue passar e tal. Exatamente. E fica essa divisão aqui, né? E espaço para receber tem bastante, né? Bastante. Cozinha bem ampla também. Uh-huh. Tem essa bancada. Umas quatro cadeirinhas aí. Uhum. Tem, cabe bastante gente aqui na para receber, né? Tem uma característica importante aqui, vale a pena a gente falar, que algumas deixaram o espaço gourmet aqui, né? Exato. Porque onde está a lareira, tem uma instalação de churrasqueira. Churrasqueira. Então, aqui foi retirado, mas passa de repente... Ali, que ele preferiu a lareira, né? É, que aqui vai correr a chaminé aqui por fora. Então daqui a pouco, se quiseres fazer tua churrasqueira a carvão, pode trazer de volta. Exatamente. Se não gosta de bagunça dentro de casa, deixa como tá e vai usar lá embaixo na área de lazer que tem também. A cozinha aqui toda montada, o apartamento tá pronto. Estão fazendo Airbnb, né? Sim. Então se de repente o camarada quiser comprar e vir passar... Já usar. Natal dá tempo, tá liberado, se o vídeo estiver no ar aí, se não... Ano novo, temporada, já vem pra cá, já se muda, tá completinho. Tá completo, apartamento com tudo. O que tá dentro aqui fica, né? Tudo, fica assim, tudo. Até os talheres já estão aí, ó, porque tá sendo alugado pra Airbnb. É, exatamente. Então, se resolve, vamos lá. Pode, aqui tem uma dependência, entrada de serviço. Aí, ó. Banheiro. Banheiro completo, né? Banheiro completo. A área de serviço. Uma área, assim, é de dar inveja, né? Porque é uma área grande, grande, espaçosa. Com vista pro mar. Tu
Ver quantos apartamentos não tem no apartamento inteiro vista ao ar. Aqui a gente tem todas essas janelinhas aqui. Esse aqui é outro também antigão. Muitos apartamentos aqui não deve sair tão cedo daqui. E aqui do lado a pista de skate, ó, a área pública, então também Exatamente. não sobe prédio aqui do lado. A área de máquinas, né? E geralmente eles botam Ficou aí. fácil, né, a área de máquina Uma aqui? dependência tecnicamente grande. Pois é, porque Bastante espaçosa, dá pra botar um lá. armário, alguma coisa. Tem vista pro mar a dependência também. Tem gente, eu já vi aqui gente que fez uma adega. O cara montou aqui dentro uma adega. Já vi home office também, porque tu pode botar um sofá-cama, escrivaninha, Exatamente. armário. Dá pra fazer um escritório. Dá para montar legal. E como está hoje em Airbnb, também perfeito, né? O camarada Tudo vem para montado. cá, Tem tudo. aluga, traz a família, os amigos, dá para aproveitar bem os espaços. Uma mesa com oito Né? pessoas. Lugar para receber pessoas tem Tem, né? Tem. bastante. Aí aqui. Lavabo. Bem posicionado, porque a porta fica Bem. virada para a parede, Exato. então. Não quer entrar no primeiro Então vamos lá, vou switch. deixar a master por último aí. Primeira suíte. Armário. Tem bastante Do jeito que espaço. tá, fica. TV. Legal que está aqui, ó, com uma área de circulação enorme. Aqui tu pode fazer tua escrivaninha, penteadeiro, camarim, se for uma filha mulher, aqui monta o cantinho da beleza. Cama Exatamente. de casal. Essa tem um bônus, né? Exatamente. Uma Tem uma sacadinha com vista sacadinha pra aqui, ó. Marina aí. Aqui vai bater um sol da tarde. Para quem não sabe, aqui é um mercadinho público, então tem peixarias. Aqui o pessoal encosta o barquinho, já descarrega o peixe, o camarão. Vem comprar teu peixe fresco aqui. Essa aqui também é uma marina, oficina e loja de jet ski. Para quem gosta, pode até alugar isso aí. E as outras marinas maiores em volta aí também. Muito bom. Tem Vamos lá. banheiro? Banheirão, bem Banheiro bom, né? Tamanho bom, legal. amplo. Janela para sair o Bem vapor. equipado. Gente, ele está muito bem conservado esse apartamento Muito aqui. bem, tá bem cuidado. Entra aqui, não precisa fazer reforma, reparo, nada. A mobília tá legal. Segunda suíte. Com a mesma vista, né? Mesma vista. Uma cama de casal. Tá bem servida de armário. Pé direito é bacana. Piano mudo, uma televisão. Já fez uma Aqui bancada também dá para legal. fazer a escrivaninha, alguma coisa do tipo, se E precisar. a mesma vista aí, ó. Hoje aqui ela está com a persiana manual, mas já tem o blackout. Já. E a gente aconselha, vai automatizar. É interessante que a pessoa more no apartamento, porque se tem coisa que estraga no É isso, apartamento, né? ar-condicionado, televisor, persiana, se O não tiver em banheiro uso. é parecido com o outro. Estou aqui num corredor, mas está bem resolvidinho também. Bacana. E aí a E master. a massa maior de todas, closet. Logo na entrada. Bacana que também te dá uma privacidade, abre a porta, você vê só o armário, não tá vendo direto a cama. E aqui é uma cama king, muita circulação, um bom espaço nas E bem laterais. mobiliadinho. Já tem painel para TV, Bom dia, podem ampliar ainda. Bom dia. ar-condicionado em todos os cômodos para deixar claro, né, que a gente já falou. E a vista aqui A é vista, né? lateral, é a mesma que a gente viu da sala, vê toda a área de lazer, E todo pega uma espaço. parte do mar ainda, né? Muito bom. Só tira o. Não, vou tirar aqui o microfone. O Enzo vai atender o. E aqui, um banheiro da suíte master. Espaçoso, né? Bem espaçoso. Olha o Bem tamanho desse espaçoso. box. Quarta, duas pessoas. Tranquilo. Muito bom. Vou colocar de volta aqui o microfone. É isso aí. Fala, me diz aí a questão de valores, metragem, como é que é? Que é um por andar? É, exatamente. O elevador sair direto ali é bem privativo. O valor tá 3,5, 3 e 3 meio. milhões e meio. Dá para negociar aí, o proprietário aceita o negócio, né? Mandar proposta, né? Manda, tem que mandar a proposta. Chegar, mandar para ele. A metragem. Metragem, se eu não me engano, Vai aparecer na fichinha aqui vai do lado. aparecer aí na fichinha, só agora deu branco. Tranquilo. Quantas vagas? Três vagas. É Três uma vagas na de garagem. Náutica e duas aqui. E é Olha. vaga fácil, né? G1 que só chega, dá uma resta, Ah, assim. legal. Deixa eu mostrar lá a É a vaga vaga também. grande, vamos mostrar lá. Beleza. O lazer é completo também. Completaço, Tudo. tranquilo, está disponível. A Tá ficha disponível. completa, o Vai descritivo vai aparecer aí. ter também no descritivo do vídeo. Qualquer coisa é só olhar lá. Beleza? Então, Enzo, Fechou? valeu. Estamos aqui, ó, G3, a rampa é reta, faz a curva no plano. São três vagas lado a lado, onde está o pessoal da limpeza aqui, ó. Uma, duas, três vaguinhas soltas, lado a lado. Muito bom.
E aí daqui a gente já chega para o elevador aqui do lado. Os acessos. Facinho, né? E aqui é no térreo. Aqui fica a entrada para o condomínio. O pessoal chama de vaga náutica, que na verdade é só para deixar um jet ski, alguma coisinha assim, né? Essa tá aqui, ó. Essa vaga aqui. Então, teoricamente você deixaria um jet ski, algum carro assim, mas por exemplo, se você tiver um Hummer desse aqui, você pode deixar ali. Se tiver uma Dodge Ram daquelas gigantescas, vamos ver se vai acender tudo aqui. Pô, tá bonito esse aqui, hein? Deixa eu ver se acende aqui. Aí, ó. Pô, aí tá bonito, hein? Aí tá bonito, hein? Esse aqui não vai. Pode chover, pode alagar a rua, que não vai ter problema. Muito bom, vamos ficar aqui na sombrinha, que é mais confortável, com o prédio ao fundo. Naquela solicitação rotineira, se gostasse do vídeo, deixa teu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Ficou com dúvida, até posso tirar que eu tô na sombra. Olhe nos meus olhos. Se ficasse com alguma dúvida, tem crítica, sugestão, deixa aí nos comentários, eu vou ler e responder a todos na medida do possível. Se você tem interesse em comprar essa unidade ou alguma outra aqui na região, ou quer vender a tua unidade, entra em contato também, a gente vai te atender com o maior prazer. Eu quero ser o teu corretor particular, colocando à disposição a equipe da imobiliária, corretores parceiros, outras imobiliárias parceiras e as construtoras. A gente vai viabilizar o teu negócio, além da privacidade, porque tu vai tratar só comigo e eu vou fazer a ponte com os outros corretores, com os parceiros. Assim não fica aquela turma toda te incomodando e você tendo que lidar com um monte de gente o tempo todo. Eu filtro antes de te encaminhar, tá bom? No mais, eu só tenho que te agradecer enormemente a audiência e te dizer: fica por aí. Ah, ó, antes disso, pedir a Deus que abençoe enormemente a ti e a tua família também nesse final de ano e te dizer: fica por aí, já já vem mais vídeos.